É o trânsito 24 aqui, ó. Já, já, de boa. Aí, chacal, isso aí, ó, deu os 24. Vamos levar pra lá. Tá ruim aqui, cara, não tem que puxar. Não, só desengatar aqui. Segura só nas guias, desengata então. O balão. Desengata aí. Não tem filete? Tem. Não, toma aí na porta. Corta com filete aí. Não, corta o triângulo ali, ó. Corta o triângulo. Puxa lá aqui. Deixa o balão no alto aqui. Ah, agora ele vai voltar, hein? Ele vai. Aí, Dinho. Aí, Dudu, Fernando, pessoal da Rádio Sol, parabéns aí. Show, parabéns aí, galera. Nosso carro é do Cauê aqui, ó. Tamo junto aí, ó. NDN Jurema. NDN, Jurema Infinito e VQV. Show da rapaziada. Tá pego aqui, ó. Caralho. Ei, Dinho. Isso aí, Dinho. Logo, logo você tá aí pra nós fazer uma chamada de vídeo aí pra você, cara. Valeu aí, pessoal. Pode engatar, né? Correria da porra. Isso aí, galera. Aí, meu mano, a antena vai ficar aí, ó. Os meninos ali vai tirar. Vai ser pra tirar aquilo ali, mano. Ih, vai rasgar, cara. Ó, pera, tá na cerca, segura. Ó, o vento atrapalhando um pouquinho. Também vai tirando o carro só pra... Aí, ó. Intacto, intacto. Esse valeu, cara. Dobrar fica zero, zero. Não tem nada no balão.